existe uma coisa dentro do investimento, e aí a gente está tratando agora de um negócio chamado investimento, que é o seguinte: quanto maior, né? Quanto maior é o seu risco, maior é o seu lucro, mas o risco é maior, tá? Então vamos supor, você invista, né? É mais grana num negócio com maior risco. O risco de você perder o dinheiro é maior, mas também se der certo, o risco de você ganhar mais é maior. E ao contrário também. Quanto menor, né, o risco, quanto menor o risco, menor também o seu lucro. Ah, mas o que tem a ver isso com o meu negócio? Tudo a ver, tudo a ver. Existe uma curva, vamos chamar assim, né, A, B e C, de produtos. Existe aqueles produtos que giram mais, ou seja, tem uns produtos que geram mais? Sim, as pessoas normalmente, quando abrem um negócio, apostam nesses produtos que giram mais. E aí que tá a técnica do montão. Como é que você consegue transformar esse 5% em 10%? Como é que você consegue transformar esse 5% em lucro? Em 7%, em 12%, tá? Aumentando o seu risco. E aí vamos lá, aquele produto que gira mais, ele tem o quê? Uma grande concorrência, ou uma concorrência maior, uma oferta maior e uma lucratividade menor. Então aí o seu montão, por causa de talvez você, que eu acho que é o maior erro da maioria das mercearias, é qual? É abrir somente com mercearia. Isso impede em muito o crescimento potencial do lucro. Mas como assim, Roberto? Então você está falando para mim não abrir mercearia? Não. É importante que você dê sempre um passo de cada vez. E aí você vai descobrir, então, que o céu é o limite, né? E que você vai conseguir ter total sucesso. Mas o que você tem que entender é que quando você abre somente mercearia, você está concorrendo com aqueles produtos que todo mundo tem. Aí o cara começa a falar assim: caramba, mas aqui ninguém entra mais na minha loja. Por quê? Porque a margem de lucro desses produtos são pequenas. Como é que você vê a margem de lucro desses produtos? Vamos supor que você... Vamos lá falar de quatro produtos, né? Arroz, feijão, café, né? E batata. Vê quanto que você compra do fornecedor. Vê quanto o seu concorrente está vendendo. Ó, vê quanto que você vai comprar do fornecedor, vê quanto seu concorrente tá vendendo, e nessa você vai descobrir a margem de lucro. Vai ser bem pequena. Por quê? Porque é um produto de pouco risco, alta validade, giro rápido, né? Mas aí a gente vai na contrapartida. Qual é a contrapartida? E aí, se você só trabalhar com esses produtos, o seu montinho, né? Vamos supor, o que é montinho? Você aplicou lá 100 mil, tá? E eu tô fazendo aí uma conta redonda. Pode ser 10, pode ser 50, pode ser 20, né? Pode ser até 1.000. Tem pessoas que têm renda própria, começam com R$1.000. E aí, vamos lá, você pegou lá os seus 100 mil, né? Aí você vai tirar, né, o seu lucro e vai reinvestir o seu lucro no seu supermercado. Então naquele, se você conseguir, você não sai de salário, né? Se você tiver que reinvestir todo o seu lucro, imagina, você em um mês já cresce 5%, é um crescimento astronômico. Por que que essas empresas, né, grandes, como aí a gente pode citar, né, alguns nomes, né? O Mateus, né? O Atacadão, eles coloca às vezes uma loja, duas lojas por mês, porque o lucro dele já é uma loja. Então, para ele ficar fácil ele ter essa agressividade toda, né? No seu caso, vai ser você comprar mais 5%
de mercadorias, mercadorias diferentes. Porque quanto maior o seu número de mercadorias, mais você vai vender, mais você vai crescer.